Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, a partir do dia 12 de janeiro de 2015 e até o 12 de janeiro de 2016, que aliás será o ano do 17º Congresso Eucarístico Nacional a ser celebrado em Belém, nós faremos na nossa arquidiocese um ano preparatório. Queremos enxergar todas as realidades, toda a vida da Igreja a partir da Eucaristia. Chamaremos de Ano Eucarístico. Neste Ano Eucarístico, nós desejamos que todas as grandes linhas e urgências pastorais assumidas pela Arquidiocese em seu plano de pastoral sejam revalorizadas, reforçadas e estimuladas em todas as nossas instâncias de vida pastoral. São cinco as urgências: uma Igreja em estado permanente de missão, e já falamos sobre isso; depois, a animação bíblica de toda a pastoral; depois, a Igreja como casa da iniciação cristã; e chegamos à quarta destas urgências a serem vividas na Igreja do Brasil inteiro e também em nossa Arquidiocese de Belém. E esta urgência, essa grande linha, essa grande luz de atividade pastoral, se chama Igreja Comunidade de Comunidades. Dos Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículos 42 a 47. Eram perseverantes em ouvir o ensinamento dos apóstolos, na comunhão fraterna, na fração do pão e nas orações. Apossava-se de todos o temor, e pelos apóstolos realizavam-se numerosos prodígios e sinais. Todos que abraçavam a fé viviam unidos e possuíam tudo em comum. Vendiam suas propriedades e seus bens e repartiam o dinheiro entre todos, conforme a necessidade de cada um. Perseverantes e bem unidos, frequentavam diariamente o templo, partiam o pão pelas casas e tomavam a refeição com alegria e simplicidade de coração. Louvavam a Deus e eram estimados por todo o povo. E cada dia o Senhor acrescentava a seu número mais pessoas que eram salvas. Quando os bispos se reuniram no documento de Aparecida que estava sendo elaborado, houve um momento muito forte de consciência entre nós bispos que ali participávamos, de que é importantíssimo levar todos os cristãos a fazer a experiência de vida comunitária, porque logo quando veio o Espírito Santo e a Igreja como que saiu à vida pública, nós encontramos esse texto dos Atos dos Apóstolos que descreve o como as primeiras comunidades cristãs viviam. Dali para frente, de várias formas, a Igreja se organizou em comunidades. Quando alguém pensa que é possível ser cristão como uma religião individual, cada um vivendo no seu canto, e algumas pessoas até usam essa expressão: importante que eu acredite em Deus. É importante que você acredite em Deus, mas se você acredita em Deus da forma cristã, você vai perceber que Deus, o Deus verdadeiro, é Pai, Filho e Espírito Santo. Ele é comunhão, é comunidade. E que, para ser cristão de verdade, você deverá viver em comunhão com o próximo. Tanto que os dois mandamentos são fundamentais: amar a Deus com toda a inteligência, com toda a força, e amar o próximo como a nós mesmos. Ou Jesus acrescenta e faz aperfeiçoamento deste mandamento, dizendo: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. A vida cristã se realiza na comunidade cristã. Qual é o retrato, a fotografia da comunidade cristã? Quatro pontos que precisam ser
cultivados em nossas comunidades. É uma fotografia das primeiras comunidades cristãs e nós devemos enxergar em nossas comunidades essas realidades. Palavra de Deus, oração, Eucaristia, o nome que estava nos Atos dos Apóstolos é fração do pão, e comunhão dos bens, ter os bens em comum. Você quer saber onde existe uma comunidade cristã? Tem que existir palavra de Deus, oração, Eucaristia, caridade vivida. São os quatro pontos da identidade de uma comunidade cristã. Que comunidades? A paróquia é uma comunidade cristã? Sim, esta é a sua vocação. Uma comunidade de fé, uma comunidade de oração, uma comunidade de caridade, na qual as pessoas ouvem a palavra de Deus, se alimentam da Eucaristia, se fortalecem na vida cristã. Sabemos que as paróquias se organizam através de pequenas comunidades, um tanto de comunidades existentes em cada uma das paróquias, e sabemos o quanto é importante que estas comunidades sejam vivas, sejam participantes, e em cada uma das comunidades, pode ser uma comunidade de quadra, pode ser uma comunidade eclesial de base, podem ser muitos tipos de comunidades nas capelas. Ali precisa acontecer o quê? Palavra de Deus, oração, Eucaristia, partilha dos bens. Uma comunidade pode até organizar o seu conselho comunitário assim. Quatro comissões no conselho comunitário. É uma sugestão que dou. Quem vai cuidar da oração, quem vai cuidar da liturgia, quem vai cuidar da caridade, vejam que coisa interessante, quem vai cuidar do anúncio do Evangelho. Se quiserem, podem organizar um conselho comunitário com quatro grupos. E daí nascem as outras atividades que se realizam dentro de uma comunidade. Um conselho paroquial de pastoral, se o padre junto com os conselheiros quiserem, pode também se organizar dessa forma, em quatro departamentos: palavra, liturgia, eucaristia, caridade, evangelização. É uma forma de nós nos organizarmos. Daqui as sugestões que a Arquidiocese apresenta. A primeira delas é justamente organizar as comunidades segundo esses quatro pontos: oração, Eucaristia, palavra, comunhão de bens. Se quiserem, as paróquias e comunidades podem também organizar, como eu dizia agora mesmo, e uso uma outra palavra agora, coordenações para cada um dos pontos indicados pelos Atos dos Apóstolos. Como a igreja quer ser comunidade de comunidades, vou dizer uma proposta que já se realiza na maior parte de nossas paróquias e comunidades: tornar efetiva a presença da igreja em todo o território paroquial, nas festividades, missas nos setores, fortalecimento dos diversos tipos de pequenas comunidades, como comunidades eclesiais de base, comunidades de quadra, comunidades de ruas ou outras formas de organização comunitária. É assim que nós queremos trabalhar neste ano, dentro da perspectiva do ano eucarístico, para nós vivermos bem, em preparação para o Congresso Eucarístico de 2016. Outra proposta, e esta aqui exige muita responsabilidade e participação de todos, e faço aqui o apelo aos nossos padres, aos párocos das paróquias: organizar durante o ano de 2015 todos os conselhos, Conselho Paroquial de Pastoral, chamado CPP, Conselho Paroquial de Assuntos Econômicos, chamado COPAI, e os conselhos comunitários. Eu vou sonhar alto,
que nenhuma paróquia neste ano de 2015 fique sem o seu conselho de pastoral paroquial e o conselho paroquial de assuntos econômicos. Nós suscitamos a participação, nós temos condições de que os padres sejam assessorados por pessoas que com eles contribuam para levar a paróquia adiante. Nós temos espaços de avaliação do trabalho paroquial, das atividades pastorais de todas as nossas paróquias. É claro que nós temos uma outra perspectiva muito importante. É a multiplicação de comunidades. E isto acontece com a realização do projeto Igreja de Belém em Missão. Este projeto Igreja de Belém em Missão tem como finalidade espalhar a presença da igreja em todos os recantos. E aí cada paróquia tem que pensar, onde falta a presença da igreja no nosso território? É naquele bairro, é naquela quadra, naquele condomínio? Como vamos estar presentes ali? Através de um grupo de oração, de um grupo de reflexão, de um grupo de fé e vida e daí por diante. São muitas possibilidades que nós temos segundo o ambiente de cada paróquia. Eu desejo que este sonho de igreja, comunidade, de comunidades se espalhe e seja de verdade realizado durante este ano eucarístico que se aproxima para a nossa Igreja de Belém. Irmão, irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, estamos na primeira semana do Advento deste ano de 2014, no início de um novo ano litúrgico da vida da Igreja. Faço a você e a toda a sua família o convite para o próximo sábado, às 9 horas, na nossa Catedral da Sé, eu farei a ordenação sacerdotal de mais 3 jovens. Edinaldo, que atualmente faz o seu estágio pastoral na paróquia do Mistério da Transfiguração no Curuçambá. Irlan, que faz o seu estágio pastoral na paróquia de São João Batista e Nossa Senhora das Graças em Iquaraci, e o diácono Ulisses, que atualmente faz o seu estágio pastoral lá na paróquia de Santo Afonso na Pratinha. Eles serão ordenados no próximo sábado às 9 horas. E essas 3 paróquias estão convidadas, mas todas as outras paróquias, especialmente as paróquias de onde vieram estes queridos diáconos que serão ordenados padres, e que eles sejam muito bem-vindos no presbitério de nossa Arquidiocese de Belém. Todos estão convidados e convocados. O convite a você é o convite meu pessoal. Eu gosto de ver o povo de Deus reunido quando acontecem essas ordenações sacerdotais em nossa arquidiocese. Graças a Deus estamos crescendo no número dos sacerdotes que são ordenados. Não ficamos um ano sem ordenações sacerdotais. Graças a Deus este ano 4 ordenações. No ano que vem são 2 ordenações. No outro ano são 4 ordenações. As ordenações dos diáconos, o próximo grupo de diáconos a ser ordenado no ano do Congresso Eucarístico é de 72 diáconos permanentes. Então nós temos, graças a Deus, o chamado de Deus acontecendo, a resposta a Nosso Senhor, e quero que você participe da nossa vida de igreja e participe desta bonita onda vocacional que acontece em nossa arquidiocese. Neste final de ano, nós temos a criação de mais uma paróquia. No dia 12 de dezembro, eu instalarei a paróquia de São Pedro Pescador, lá na Baía do Sol, na ilha de Mosqueiro. No princípio do ano, vamos instalar mais uma paróquia dedicada a São Francisco, lá em Quaraci, no caminho do Outeiro,
Padre Jorge, que até agora está na paróquia Nossa Senhora de Fátima, ele junto com o Padre Maíta vão para a paróquia nova. Na paróquia Nossa Senhora de Fátima vai ser o novo pároco, o Padre Fabrício, que até agora é vigário paroquial de Nossa Senhora de Fátima aqui em Belém. Então, dessa forma, começam agora as mudanças, nomeações dos sacerdotes, os padres novos que serão ordenados. Daqui a poucos dias também eu poderei dizer as destinações para o trabalho deles. Portanto, é com muita alegria que nós damos notícias dessas coisas lindas da vida da Igreja que acontecem conosco. E agora vamos às perguntas que as pessoas nos enviaram. A primeira pergunta vem de Alcides dos Santos. Eu gostaria de perguntar ao senhor por que que ainda existe padre que não aceita a renovação carismática, sendo que o próprio Papa, o nosso grande chefe de Roma, ele aprovou totalmente o trabalho da renovação carismática nas igrejas. Senhor Alcides, às vezes a pessoa faz uma pergunta dessa forma, o porquê. Até hoje eu tenho sempre feito uma coisa que resolve essa dificuldade. Todas as vezes que um grupo da renovação carismática católica começou a querer bem o seu sacerdote, amá-lo, a valorizá-lo, ir ao encontro dele, rezar por ele, eu percebi que o sacerdote, às vezes por tendência pessoal, que não se sente bem com relação aos métodos, o tipo de oração, as atividades da renovação carismática católica, pode acontecer que ele não goste, e não é que seja obrigado a gostar. Eu acho que a gente tem que conquistar o coração de todos, dos leigos, dos sacerdotes, dos religiosos e das religiosas. E tem uma coisa que Jesus diz no Evangelho: pelos frutos os conhecereis. Quando eu vejo um grupo de oração unido, profundo, ele ajuda sacerdotes e leigos e qualquer outra pessoa a valorizar a graça que é a renovação carismática católica. Pergunta agora de Aparecida, da comunidade Querigma. Eu gostaria de saber o que que o senhor acha da retirada dos crucifixos dos tribunais. Aparecida, nós vivemos num mundo pluralista e que faz questão de afirmar a laicidade do Estado, e às vezes as pessoas se esquecem de que o Estado pode ser laico, quer dizer, valorizando todas as convicções e manifestações religiosas, mas não é obrigado a ser um Estado ateu. É lamentável quando as pessoas não querem mais o crucifixo nas escolas, nos tribunais, nas repartições públicas. Alguns lugares estão realmente insistindo para dizer: olha, ali já foi um costume de muitos anos e às vezes de séculos, da presença do crucifixo para expressar realmente que por ali passam pessoas cristãs. Eu tenho sugerido às pessoas que estão em lugares dos quais acontecem esta atitude, que nós sejamos o Cristo vivo ali presente, de tal forma que as pessoas começam a perceber que mesmo quando não existe uma imagem do crucificado, existem cristãos que dão testemunho da própria fé. E este é o sonho que tenho neste mundo que é pluralista, que às vezes até se orgulha de ser sem fé, o que é lamentável. Terceira pergunta, de Leandro Leal, também da comunidade Querigma. A minha pergunta é: o marxismo, ela é a destruição da família? Vejam só, Leandro, você faz a pergunta se o marxismo é a destruição da família. Quando caiu o Muro de Berlim, então aquele desmoronamento que acontecia naquela época do mundo comunista, do socialismo real, da prática do marxismo, que ainda está presente em vários lugares do nosso planeta, do nosso mundo. Mas São João Paulo II disse assim: ainda existem muitos muros que devem ruir também no Ocidente.
O marxismo destrói a família? Sim, porque ele desvaloriza a família. Mas a busca do prazer, a busca do consumo, do ter, o que nós vemos nos meios de comunicação, o elogio da separação, o elogio do divórcio, a fragilidade da família que aparece nos meios de comunicação, contribuem da mesma forma para a destruição da família. A nossa situação hoje, como diz o povo, é se ficar o bicho come, se correr o bicho pega. Ou nós vamos ser cristãos convictos, seriamente, e aí não é que tenhamos que nos preocupar com o marxismo, com isso, aquilo, outro. Nós temos que nos preocupar em ser cristãos autênticos, verdadeiros, e se o formos, nós vamos ajudar a restaurar a família, vamos ajudar a restaurar a dignidade das pessoas, o serviço social, a caridade, a igualdade entre as pessoas, porque nós temos o melhor a oferecer, que é a vida cristã, que é o Evangelho. Não existe nada melhor para ser oferecido ao mundo que o Evangelho. Também da comunidade Querigma vem a pergunta de Nazaré Ornelas. Dom Alberto, eu quero perguntar quem foi Padre Pio. Muito obrigado, Nazaré. Uma das alegrias que tive na minha vida foi ir a San Giovanni Rotondo, onde está o corpo do Padre Pio, rezar ali. Padre Pio foi um frade capuchim que viveu na primeira metade do século XX. Ele recebeu as chagas, os estigmas, as marcas da cruz de Cristo. Tinha uma grande graça para as confissões. Uma doutrina muito simples nas suas pregações, nos seus ensinamentos. E, no entanto, com grande profundidade. Uma imensa profundidade. E ele, que foi tão contestado em sua vida, julgado, incompreendido, depois o seu nome cresceu, veio a ser beatificado e canonizado por São João Paulo II. E realmente uma pessoa preciosa que marcou a igreja no século XX. Tive também a alegria de participar, junto com a Celina Borges, da gravação da oração do Padre Pio. Muito digna, muito bonita. Nesses dias, esta oração foi cantada numa das missas que eu celebrava e eu posso dizer-lhes que era uma alegria muito grande. E Padre Pio é uma figura, São Padre Pio é uma figura exemplar de oração, de intercessão e de exemplo para todos nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
Música